Essa foi a semana dos discursos. Alguns coerentes, outros não. Anteontem, na abertura dos trabalhos do Judiciário, falou o ministro Luiz Fux. Ontem, na abertura dos trabalhos do Congresso Nacional, tivemos os discursos de Bolsonaro, Lira, Rodrigo Pacheco, de Fux, que não disse praticamente nada, nos cerca de 2 minutos que utilizou o microfone. Hoje eu vou passar para você a minha percepção sobre o que cada um deles falou. Na sessão que marcou o início dos trabalhos do Supremo Tribunal Federal, o presidente da Casa, o ministro Luiz Fux, disse, entre outras coisas, que espera tolerância e estabilidade nas próximas eleições. Para ele, o Supremo Tribunal Federal, guardião da Constituição, concita os brasileiros para que o ano eleitoral seja marcado pela estabilidade e pela tolerância, porque não há mais espaços aí para ações contra o regime democrático e para a violência contra as instituições públicas. Só que quem anda desestabilizando o Brasil, praticando intolerância e agredindo a nossa Constituição, é justamente um dos ministros do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, com aval dos seus colegas. Basta lembrarmos aí dos inquéritos ilegais abertos sem devido processo legal e das prisões do jornalista Oswaldo Eustáquio, do deputado Daniel Silveira e do ex-deputado Roberto Jefferson, além da tentativa frustrada de repatriar o jornalista Alan dos Santos, que nem a Interpol engoliu, o que desmoralizou internacionalmente o ministro Alexandre de Moraes e o próprio Supremo Tribunal Federal. Todos acusados por crime de opinião que não encontra respaldo na nossa Constituição. Esse crime não existe no Brasil. O ministro Fux disse também que o Supremo fez um esforço para salvar vidas aí durante a pandemia. Só que esse não é o papel do Supremo. E, no meu ponto de vista, ele contribuiu na elevação do número de óbitos quando transferiu para governadores e prefeitos as decisões relacionadas à pandemia em seus respectivos estados e municípios. Na realidade, o Supremo tirou do governo federal o protagonismo para tomar decisões sobre a condução da pandemia no país. E o resultado todo mundo viu. Decisões diferentes e incoerentes para solucionar o mesmo problema, além de medidas arbitrárias que agrediram, intimidaram o cidadão e impediram que muita gente pudesse ganhar o pão de cada dia, inclusive empresários. O ministro Luiz Fux e a maioria dos seus colegas do Supremo vivem em um universo paralelo, onde se vê tirania, leia-se democracia e vice-versa, onde a crítica somente ao Supremo, ao contrário do que ele diz, dá cadeia, e dá cadeia para quem não reza na mesma cartilha que os nossos iluministros. Desrespeitar o presidente da República pode, mas falar mal do Supremo ou de seus integrantes é ato antidemocrático que merece todo o repúdio de suas excelências, que demonstram a cada dia que não sabem qual é o seu papel nesse tribunal. Fux fez um discurso que só ele e os seus colegas de toga e a esquerda brasileira, por questão de conveniência, acham que sensibilizou a população. Para ele, as decisões do tribunal foram guiadas pela razão e pela ciência. Que razão e que ciência? Essa é a pergunta que eu faço. Aliás, não só eu, muita gente. Para mim, eles estão completamente equivocados, e esse discurso do ministro Fux só mostrou para boa parte da população como o presidente de um dos poderes está completamente afastado da realidade do país. E afastado também da expectativa da maioria da população brasileira. Mas ontem nós tivemos aí a abertura dos trabalhos do Congresso Nacional. Os presidentes dos três poderes estiveram presentes. O ministro Luiz Fux, como já havia falado muito no dia anterior, fez praticamente uma saudação protocolar, mas não deixou de elogiar Arthur Lira e Rodrigo Pacheco. E, sem citar o presidente Bolsonaro, mandou uma indireta para ele. Disse que Deus protegerá o Brasil. Para bom entendedor,
meia palavra basta. No Congresso, o senador Rodrigo Pacheco fez um discurso longo, né, que lembrou o distanciamento da realidade de Fux. Falou dos números do Senado e mandou recados para o presidente da República, mas que pareciam destinados, na realidade, ao Supremo. Estamos vigilantes contra a mínima insinuação de investida autoritária, ele disse. Olha, você pode não gostar do Bolsonaro, mas jamais vai poder dizer que ele tomou alguma medida autoritária em seu governo, ao contrário de ministros do Supremo. Falou também sobre a difusão de desinformação, né? Sobre isso, bem que ele podia tocar para frente um dos vários processos de impeachment de ministros do Supremo, incluindo aí o do ministro Luiz Roberto Barroso, que é mestre em desinformar, quando resolve defender a não adoção do voto impresso auditável. Mas ele pode. O papel aceita tudo. E no seu discurso, Pacheco disse que é preciso romper com o paradigma de que em ano eleitoral há um engessamento do poder legislativo. Citou, por exemplo, as reformas tributárias e administrativas que estão empacadas no parlamento. Vamos ver se isso, na prática, vai ter o seu apoio. Pacheco é pré-candidato aí à presidência da República e tem muitos interesses. E um deles é de ofuscar um de seus concorrentes, que é justamente o presidente da República, e evitar que ele tenha sucesso nas reformas que tanto divulgou como prioridade de seu governo. Pacheco diz uma coisa no discurso e faz outra na prática. Pode observar aí o que vai acontecer ao longo desse ano no Senado Federal. Pacheco falou também sobre o papel do Senado na defesa da democracia. E como Fux, na véspera, acrescentou que nenhum avanço autoritário é aceitável. Aí eu pergunto, o que ele pretende fazer para conter o avanço autoritário e o ativismo político e judicial do Supremo? O Senado é a única instituição que pode colocar um freio no STF. Mas com o presidente que tem, nesse susto, nós não morreremos, pode ter certeza. Já o presidente da Câmara, Arthur Lira, abordou vários temas, da autonomia do Banco Central ao combate à pandemia. Mas Lira também indiretamente criticou o Senado e o seu presidente, Rodrigo Pacheco. Falou sobre o projeto de lei que muda as normas na cobrança do imposto de renda, que foi aprovado em setembro na Câmara dos Deputados e está parado na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado. O discurso de Lira teve a sua coerência e também mostrou alinhamento do presidente da Câmara com o governo. Já o presidente Bolsonaro falou em parceria com o Legislativo em respeito à harmonia entre os poderes. Falou sobre várias realizações do governo e defendeu a sua gestão no combate à pandemia de Covid-19, ao dizer que a gestão fortaleceu o SUS, né, o Sistema Único de Saúde, e também indicar todas as vacinas aplicadas contra a doença que tiveram a distribuição feita pelo governo federal. Mas o ponto alto do discurso do presidente Bolsonaro foi quando ele disse que nunca falou em regulação da imprensa e da internet e que espera propostas com esse teor não sejam apresentadas em Brasília. Mandou um recado direto para o Lula e para o PT, que tem a democratização da imprensa com a regulação da mídia, uma de suas bandeiras. O presidente também falou sobre internet, sobre as restrições das big techs e notícias falsas. Também mencionou outros temas, como ações em respostas aos efeitos das chuvas, as realizações do governo no campo da infraestrutura, a implantação do Pix e o programa Auxílio Brasil. Eu vou te dizer uma coisa. Esperar parceria e harmonia de poderes com o Congresso e um Supremo desses me parece difícil. Mas o presidente fez o seu papel. Foi pessoalmente ao Congresso, divulgou as realizações do seu governo e lembrou que o governo se afastou de duas premissas básicas: salvar vidas e proteger empregos. E que também disponibilizou vacinas a todos os brasileiros de forma não obrigatória.
A bola está em campo aí, né? Agora, vamos observar o que é que vai acontecer. Aí, com certeza, nós vamos saber quem mentiu e quem foi coerente com o que disse.